Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do YouTube de Fora em Juiz de Fora. E hoje tem um vídeo que vocês super me pediram, que é Mar de Espanha. Vocês querem muito conhecer Mar de Espanha, né? E eu tô louca pra mostrar pra vocês. Porque aqui tem confecção de moda íntima, tem muita natureza, tem um centro histórico com casas lindas, tudo que vocês amam muito, e eu vou mostrar tudo isso pra vocês. Então, aperta o cinto e bora pro vídeo! Tô bem na entrada da cidade e logo aqui já tem um totem para você tirar foto com o Eu Amo Mar de Espanha. E Mar de Espanha fica localizada na zona da Mata Mineira, a 320 quilômetros da capital, Belo Horizonte. São cerca de 5 horas de viagem e há 59 quilômetros de Juiz de Fora, o que dá um pouco mais de uma hora. A aviação responsável pelo trajeto Juiz de Fora-Mar de Espanha é a aviação Bassamar. A cidade faz divisa com Além Paraíba, Chiador, Guarará, Pequeri, Santana do Deserto, Santo Antônio do Aventureiro, Senador Cortes e Maripá de Minas. Lembrando que boa parte dessas cidades já tem vídeo aqui no canal. Mar de Espanha tem hoje quase 13 mil habitantes. E a economia da cidade é baseada na indústria de moda íntima. Aqui tem muitas confecções, de pequeno, médio e grande porte. Então já sabe, se você quiser comprar lingerie, cuecas, tanto para adultos quanto para crianças, e comprar produtos de qualidade, mas com preço de fábrica, vem para Mar de Espanha que tem muita variedade aqui, meus amigos. É ótimo! E você deve estar curioso para saber por que a cidade se chama Mar de Espanha, né? Bom, dizem que é porque um espanhol veio para cá, estava admirando o rio Paraibuna, que naquela ocasião estava bem cheio, e aquela imagem de águas abundantes fez com que ele se lembrasse da terra dele e do mar da Espanha. Aí ele exclamou, parece um mar de Espanha. E assim ficou. Mar de Espanha foi se formando principalmente com o ciclo do café. Muitos viajantes que iam para a região de São João Nepomuceno e de Rio Pomba e depois voltavam para a corte no Rio de Janeiro, paravam por aqui para dar aquela descansada num trecho chamado Rua Nova. Ali muitos foram ficando e o povoado foi se formando, isso no século XIX. Naquela época, essa região se chamava Arraial do Cágado por conta do Rio Cágado que passa por aqui. O nome atual, Mar de Espanha, passou a ser usado em 1851, muito por conta do Barão de Ayuruoca, figura importante na história da cidade. Mar de Espanha se tornou município em 1859, ainda no século XIX, ou seja, ele é um município bem antigo, e por conta disso tem muita história e preserva essas histórias nas construções que a gente vê nas ruas, nas casas e na paisagem da cidade. Esse é o Santuário de Nossa Senhora das Mercês, padroeira de Mar de Espanha. A Igreja Matriz foi elevada a santuário lá em 1886. E aqui tem relíquias de São Vicente de Paulo e São Luís Orione. Mar de Espanha é uma cidade bastante religiosa. O santuário fica no Parque Dr. José Francisco Schettino, bem no coração da cidade. Um lugar super agradável, muito fresquinho, porque tem muita vegetação, né? Então é uma área bem fresquinha e também é o ponto de encontro da garotada, principalmente à noite. Olha que lugar lindo! Thank you.
Quem nasce em Mar de Espanha é o quê? É mar de espanhense. Agora a gente vai ver um pouquinho mais da região central da cidade e dessas casas coloniais lindas. Ainda no período do café, Mar de Espanha recebeu vários imigrantes, principalmente italianos e alemães. Com o declínio do café, Mar de Espanha começou a se dedicar à extração de mármore e à pecuária leiteira. E até hoje a produção de derivados do leite é forte por aqui. A cidade tem vocação gastronômica para queijos e doces. E tem uma importante cooperativa de produtores de leite, a cooperativa Maresp. Eu vou até deixar o contato da Maresp aqui na descrição, porque são só delícias, vale a pena você conhecer. Outra atividade econômica da cidade, aí já na década de 50, foi a lapidação de diamantes, que também foi muito importante para Mar de Espanha e entrou em declínio com o Plano Real. A partir daí, o foco passou a ser as confecções. Algumas enviam até para fora do Brasil. Eu vou deixar uma listinha com algumas confecções daqui de Mar de Espanha para vocês na descrição. Olha a diversidade de atividades econômicas já desenvolvidas em Mar de Espanha, meus amigos. Vamos ver um pouquinho mais da parte residencial de Mar de Espanha. E eu queria te convidar para curtir esse vídeo, deixar o seu gostei e também se inscrever no canal se você não for inscrito. Aproveita para ativar o sininho de notificações, porque assim o YouTube te avisa sempre que a gente lançar vídeo novo. E tem vídeo novo toda semana. Você também pode ser membro do canal e fazer parte da nossa família. É uma forma que você tem de apoiar a gente, de ajudar a gente com esse projeto e continuar te mostrando vários lugares incríveis por aqui. Para saber como participar, é só você clicar no botão Seja Membro e saber mais. Ah, e tem uma coisa que todo mundo pode participar. Eu quero que você me diga para onde você quer que eu vá em 2022. Quer dar sua opinião? Ela é muito importante para a gente. Então é só você preencher um formulário que eu vou deixar na descrição e também no primeiro comentário fixado. E nesse formulário você vai me dizer para onde você quer que eu vá e te apresente aqui no canal em 2022. Olha essas casas coloridas, que charme! Não tem como não amar. A gente retornou para o coração da cidade e tá nos arredores da Praça Barão de Ayuruoca. Essa construção verde super imponente é o Grupo Escolar Estevão Pinto, uma escola estadual. Thank you.
E esse é o prédio do Espaço Cultural Falabella, que fica na Praça Barão de Aiuruoca. Quando você vier aqui, vai ser recepcionado pela Zezé, um amor de pessoa. Ela vai te mostrar vários objetos que ajudam a contar a história da cidade. Tem quadros, documentos, jornais e fotos que retratam um tempo importante, não só para a história da cidade, mas do Brasil, né? Nesse cômodo, já funcionou a cadeia da cidade. E hoje é um ateliê de pintura que faz parte do espaço cultural. É tudo de fazendas que foram doadas para nós. Essa é uma máquina de lapidação de diamantes. Bem do lado do espaço cultural fica a pousada Aiuruoca. Você que pede dica de pousada, ó, aqui bem na Praça de Mar de Espanha, tem uma pousada ótima e eu vou estar deixando o contato dela aqui na descrição. E para comer, a nossa dica é o restaurante Inusitado Gastronomia e Arte. A gente acabou de passar por ele. É um casarão super estiloso que serve comida mineira e caseira muito boa. Fica pertinho da praça principal. Anota a dica. Vamos ver um pouquinho mais da parte central de Mar de Espanha. Simbora! Aqui fica a antiga estação ferroviária de Mar de Espanha, lugar onde hoje funciona a rodoviária e que no passado foi muito importante no progresso da cidade, já que funcionava a estrada de ferro que interligava Mar de Espanha a Pequeri. Que tal ver um pouquinho de natureza? Agora a gente vai conhecer a Estação Ecológica de Mar de Espanha, a principal unidade de conservação da cidade. Ela fica super perto da região central, a uns 20 minutinhos a pé da praça principal, então é super acessível. Gente, vocês não fazem ideia do ar puro que tem aqui. Que delícia respirar esse ar da Estação Ecológica. Aqui tem trilhas para você fazer caminhada, tem lago, muitas árvores e lugares para você meditar e relaxar. Ele funciona todos os dias e a entrada é gratuita. Além da Estação Ecológica, Mar de Espanha tem outros atrativos naturais aqui nos arredores da cidade. Tem várias cachoeiras, tem a Cachoeira da Bocaina, que tem uma boa estrutura,
tem a Cachoeira da Fumaça e a Cachoeira de Pedro Duim, com piscina natural. Tem também o Campo das Palmeiras, onde o pessoal vai para praticar atividades de lazer e esportes. Mar de Espanha tem também um sítio arqueológico, que fica numa região chamada Córrego de Areia. Lá tem um monte de pedras grampeadas, o que permite que o pessoal mais aventureiro pratique esportes radicais, como rapel e até montanhismo. O sítio arqueológico Toca do Índio fica entre Mar de Espanha e Chiador. É pré-histórico, tem peças de cerca de 10 mil anos, várias pinturas rupestres. Para quem gosta de arqueologia, é um prato cheio. Para quem gosta de roça, Mar de Espanha tem várias fazendas do ciclo do café. Ah, e eles estão implementando uma rota turística nova de turismo rural, que vai passar por essas propriedades do período colonial. A rota vai se chamar Descaminhos do Ouro. Para saber mais, você pode acompanhar a página do circuito turístico Caminhos Verdes de Minas. Eu vou deixar tudo na descrição para vocês. E que tal ver a cidade de cima? Agora a gente vai conhecer o Mirante de Santa Efigênia. Ele fica no bairro Santa Efigênia, a um pouco mais de 1 quilômetro do centro. Daqui você consegue ter uma vista panorâmica de Mar de Espanha. E essa é a Igreja de Santa Efigênia. Mar de Espanha tem muitos eventos tradicionais. Um dos maiores é o carnaval, o Carnamaresp, conhecido pelos seus mais variados blocos. São muitos: bloco da mula, papai frenético, extintor, caipirinha, gaiola, bloco das piranhas, aperta que eu confesso, e o clássico bloco do Zé Pereira. Esse bloco é conduzido pelo José Francisco Dutra, mais conhecido como Zezinho Pipoqueiro. E o Zezinho ficou famoso não só pela importância cultural do bloco, mas por vender pipoca na carrocinha da praça e fazer propaganda no carro de som. Tanto é que em 2010, o Zezinho participou do quadro Lata Velha do Caldeirão do Huck. Além do carnaval, aqui tem a exposição agropecuária da cidade, que costuma acontecer em julho, e as festas religiosas, principalmente dos santos padroeiros, do Distrito Sede e dos Distritos de Saudade e Engenho Novo. Tem também o Setembro Festivo, mês especial e cheio de comemorações por ser o mês de aniversário de Mar de Espanha. A gente está no bairro Jardim Guanabara e é nesse trecho que ficam concentradas a maior parte das lojas de moda íntima de Mar de Espanha. Anota essa dica. E se você quiser se hospedar em Mar de Espanha, além da pousada Yuruoca, no centro, você ainda tem opções mais afastadas, em meio à natureza, como Severinos Bar, que tem chalés para hospedagem e piscina natural, e o sítio Cascais, com piscina de borda infinita, área ampla de lazer e venda de produtos locais. Eles também têm bar e área para camping. Eu vou estar deixando o contato aqui na descrição para vocês. E aí, você está gostando de conhecer Mar de Espanha? Já conhecia a cidade?
Deixa para mim nos comentários quais foram as suas impressões. Eu quero mandar um beijo super especial para os meus colegas de profissão que moram aqui na cidade e fazem um trabalho super bacana por aqui, que é a turismóloga Marcela Valle e o comunicador Lucas Silveira. Um outro beijo muito grande para todos os moradores de Mar de Espanha e um beijo para os membros aqui do canal. Patrícia Prates, Marcela Michelini, Ivan Moreira, Luciene Martins, Márcia Martins, Márcia Crivellari, Aline Machado, Jean Alberto, Raquel Moraes, Paulo Olívio, Sebastião Eduardo, Guilherme Silva, Paróquia São Luís Rei de França, Celso Soares Nogueira, Gabriela Barbosa, Cídio Braz Gomes, Celson Líder, Giovanni Gesualdo, Rosângela Oliveira, Sônia Regina Ferreira, Lígia Maria Santa Rosa Coelho, Laílson, Fábio Salgado, Jaciara Fernandes, Júlio César, Giovanni Minatelli, Sérgio Guedes, Alaerte Silva, Alencar Tavares, Ana Emília, Valdir Gomes e Fátima Gonçalves. Muito obrigada por nos apoiar, obrigada a você que continuou comigo até o final. Eu espero que vocês tenham gostado dessa cidade incrível que é Mar de Espanha, uma cidade com muita cultura, história, natureza, compras. Então é uma cidade que vale muito a pena conhecer. E quando você vier, aproveita para conhecer os arredores de Mar de Espanha, já que Senador Cortes e Piquiri, que a gente já te apresentou aqui no canal, também ficam aqui na região de Mar de Espanha. Enquanto isso, aproveita para maratonar os mais de 180 vídeos que a gente tem te apresentando lugares incríveis aqui na região da Zona da Mata Mineira, do Rio de Janeiro, de São Paulo, enfim, do nosso Sudeste, que é incrível, que é maravilhoso. Um beijo enorme para você e eu te vejo onde? No próximo vídeo!